Alô galera, mais um vídeo para vocês. Só chegou aqui com o motor de arranque. Chegou com o motor de arranque ruim. Vou ligar ela aqui para vocês verem como é que tá o arranque, tá? É isso aí. Tirar esse arranque aí e vamos ver o que é que houve. Valeu? Saber falar. Aquele ali, Já tirei o motor de partida, tá? Hoje eu tô só aqui que meu genro foi cuidar da minha neta, que ela tá meio doentinha. Mas já tirei ele aqui, vou fazer uma limpeza nele aqui para melhorar o aspecto, né? Bem galera, já tirei o motor de partida, a chave para tirar já tá aqui pronta. Chave de fenda, de Phillips aqui em cima, tá? Mas aqui eu quero mostrar para vocês uma coisa, um pré-diagnóstico, tá? Ó, tá vendo aqui, ó? Vocês estão vendo aqui? Isso é um pré-diagnóstico, né? Ele já quebrou aqui, ó, as presilhas aqui, levantou tudo, tá vendo? Então aqui a gente já tem um pré-diagnóstico que pode ser, tá vendo? Ó, solto aqui, ó. Vamos abrir ele aqui, vamos ver o que é que está acontecendo e vamos consertar. Presilhazinha. Atrás dela tem a arruela de encosto. Tá? Tirar os parafusos. Vai tirar a tampa dos parafusos. Tampa. Tá com um pouquinho de folga aqui, depois eu vou tirar essa folga aqui. Um aplicador para não estragar aqui as escovas. Soltar a escova aqui, ó. Firme. Soltar o porta-escova. Agora vem aqui e vamos ver se a escova também se tá boa. Se não tiver, tá vendo aqui? Já tá no finzinho também, ó. Olha lá. Vendo aqui, deixa eu botar uma luz. Aqui como é que tá. Já tá no finzinho também, ó. Então vai ter que trocar esse porta-escova também. Muito resíduo aí de escova. Foi maltratado aqui. Tirar esse automático aqui, porque o Bendix aqui foi de ralo. Caraca, ele estourou, meu. Tirar esse Bendix também, porque para trocar tirar o automático, né? Para tirar o Bendix você tem que tirar o automático, tá? Aqui, ó.
Igual automático, só está preso com 2 parafusos, normal é 3, tá? Ok. E tá aí, ó, o Bendix para vocês aí, o que aconteceu com ele, gente. Já viram isso aí? Vou tirar isso aqui. Aqui, o que aconteceu com o Bendix. Até o anel aqui ele afastou, tá vendo? Então o que acontece? Um Bendix novo, né? Jogo de escova novo, né? Eu vou tirar esse Bendix aqui para mostrar para vocês. Aqui. Para você que conhece aí, o que aconteceu com esse Bendix aqui. O Bendix, literalmente, ele desmontou. Tá vendo aqui, ó? O Bendix desmontou, cara. Com 2 peças. Ele é aqui dentro, ó. Tá vendo aqui? Então vou ter que comprar um Bendix desse. E vou ter que comprar o porta-escova, tá? Eu vou ver o preço dele aqui e logo mais eu volto aí com as peças já para colocar no carro, né? Para vocês aí que trabalham aí ou vai fazer um serviço extra aí, esse é o anel de encosto, tem que ter aqui, ó, para não fechar um curto, tá? O distanciador também. É isso aí. Eu vou comprar as peças e daqui a pouco eu volto aí com essas peças novas aí, ok? Bem, galera, continuando o vídeo, aguarda aí. Como eu mostrei para vocês aí, ó, tá vendo aqui, a escova tava na pelezinha, né? Aqui, como é que tá a escova. Deixa eu botar uma luz aqui. Aqui, tá vendo a escova aqui, ó? Já tava nessa cordoalha, né? Tava queimando já essa cordoalha. É tanto que riscou aqui, ó. Tá vendo? Aqui, riscou aqui essa cordoalha. Mas aqui dá para arrumar. O Bendix, como eu falei para vocês, ó. Tava desse jeito aqui, quando eu tirei de dentro aqui soltei aqui. Tá vendo aqui? Ó. É aqui, ele tá solto. Então, o que acontece? Comprei um novo. Comprei um Bendix novo, tá aqui. Tá? Beleza. Ó. Tudo show. Comprei o porta-escova novo também. Ok? Porta-escova e Bendix novo. E a bucha também, né? Que eu mostrei para vocês que esse buraco da bucha aqui, ele rodou sem a bucha e ficou laço. Então eu tive que fazer um procedimento aqui. Eu tive que desgastar ele aqui. E depois botei uma bucha e a bucha também ficou apertada aqui no eixo aqui. Eu tive que desbastar a bucha também e agora ficou legal, tá? Então vamos para a montagem aí. Mas eu vou dar um tempo aqui que eu tenho que aprontar uma peça aqui, ó. As peças chegaram agora, então aguarde um instante. Bem, galera, agora vamos para a montagem, tá? Primeiro vamos montar esse Bendix aqui, tá? Montar esse Bendix. Uma graxinha às vezes faz bem, né? Ó. Ok. Aí vai entrar aqui o Bendix. Show. Agora entra o anel. Agora aqui vai entrar a trava. Vou pegar aqui um pano. O anel travesso aqui, ó.
Esse anel aqui eu trago. Que carinho às vezes faz bem. Agora nós vamos montar esse garfo, né? Esse garfo aqui. Tem que sempre botar uma graxinha aqui nesse garfo, tá? Ó. Pra ele ficar rodando legal aqui. Isso aqui vem aqui, você vê aqui pela marca do pininho que tem aqui, ó. Esse pino vem aqui. Ok? Aqui tudo ok. Agora vamos montar a bobina magnética. Tá limpadinho aqui para ficar top. Você vê que aqui tem um entalhe, ó. Tá vendo aqui? Ó. Onde casa, tá vendo aqui? Ele casa aqui nessa borrachinha aqui, ó. Nessa borracha aqui. Agora vamos para o porte-escova. Porte-escova, você vem aqui, bota na posição, dá uma apertadinha aqui, e o próprio aplicador já vai ajudar lá, tá?
arruela de encosto, ela vem aqui, ok? Agora vamos para a tampa traseira, aqui sempre precisa de uma ajudinha, tá? Aí agora vem a arruela de encosto, que é essa aqui, e vem a arruela trava, a travinha que é daqui de baixo, tá? Uma puxadinha aqui que tá meio apertadinho, tá tudo novinho, né? Aqui. Agora sim. Agora nós vamos botar um pouquinho de graxa aqui. Isso aí, galera, que eu estou fazendo aqui, esse arranque é de uma Uno, ano 98, tá? Para vocês ficarem sabendo aí. Mas de modo geral assim, o arranque dos carros é quase tudo igual. Só muda a montagem, algumas peças, mas assim, em termos de montagem é quase tudo igual. Os parafusos. Isso aqui é sempre bom você não apertar ele. Você bota aqui, dá um ajustezinho. Mas depois você dá o aperto final. Até mesmo no fato de você girar aqui para botar esses dois parafusos finais aqui, ó. Tá? Para botar esses dois parafusos. Então ele fica melhor quando ele não está apertado, para você localizar a rosca aqui sem forçar, né? Tudo bem tranquilo, ó. Ok? Agora vamos, eu não vou dar o aperto final aqui, vou dar depois, só dar mais uma chegadinha aqui para ele não ficar frouxo, né? Vou botar o bendito, vou botar o automático. Olha o estado do automático que tá. Dar uma limpadinha com o desengripante, porque senão ele fica prendendo, tá vendo a diferença? Ó. Ele fica prendendo por causa da sujeira. Aqui também, ó, a sujeira que tá. Deixa eu dar uma luz aí para vocês. Tá vendo aí dentro como é que tá? Ó. Então vamos tirar essa sujeira aí também. Ok, olha lá. Tá vendo aí? Limpo, limpo. Agora vamos montar esse garoto aqui.
tá no lugar, ó. Tá vendo aí? Montar um Bendix agora. Sempre lembrando, galera, o Bendix sempre ficar com esse parafuso maior para cima, tá? Sempre para cima. Veio faltando um parafuso, vamos botar o outro. Veio faltando. Agora vamos prender aqui o porta-escova. Sempre lembrando para vocês aí que sempre botar uma arruelinha de pressão, ó, tá vendo essa cortadinha? É porque o que acontece é que você às vezes aperta ele sem arruela e essa porquinha trava aqui, ó. Aí quando você vai tirar, ele tende a arrebentar esse plásticozinho, que é um plástico rígido, né? Então ele tende a acontecer isso às vezes, não toda vez, não, mas para você se precaver para não acontecer isso, não custa nada, né? Saúde. Bem, aqui está tudo no lugar. Agora eu vou dar o reaperto final. Parafuso da tampa. Sempre falando para vocês aí, não apertar um lado só de uma vez, vai apertando uniformemente, um lado e o outro, para que a peça não fique torta, né? Às vezes você aperta muito um lado, ela esmaga um lado e o outro fica torto aí. Então vamos fazer dessa maneira, que é melhor. Aperto final. Ok, agora vamos testar. Aí galera, vamos testar agora essa bagaça. Vamos lá. Ok? Então é isso aí. O arranque da Uno está pronto para vocês testar aí. Quem não sabe, eu acredito que todo mundo sabe, né? Mas aqui, quem não sabe, você liga o positivo aqui e daqui você faz uma ponte para cá, que isso aqui é o que vem da ignição, tá? Tá ok? Aqui é o que vem da ignição. Daqui para cá, bota o positivo aqui e daqui tu puxa um fiozinho para cá que vai fazer o teste no arranque. Valeu? Galera, deixa um like aí, compartilha,
se inscreva no canal e não esqueça nunca de compartilhar isso aí e se inscrever também. O like é muito importante. Um abraço a todos. Até o próximo. Vai. Pode ir. É 198. Top. Tem que trocar as duas telas. Entendeu?